É um novo mundo de aventura. Pokémon Jotô. Todo mundo quer ser um mestre. Todo mundo quer mostrar que é bom. Todo mundo quer sair na frente. Na batalha ser um campeão. Tentar. Sempre tentando fazer a coisa certa. Ganhar. Um dia um passo, uma meta. É um novo mundo. Mas ainda temos que pegar. Pra ser dos mestres o melhor. Pokémon Jotô. É um mundo novo de aventuras. Mas ainda temos que pegar. Pra ser dos mestres o melhor. Pokémon Jotô. Pokémon Jotô.